never knowing to all I had to say. I don't want to take down the breath, pushing you away. I was cold like a tidal wave, crashing in the night for so long, so long, so long. Fala aí galerinha, belezinha? Mais um aqui do GT5 Polícia. Bora lá pra mais uma patrulha com a PM de Santa Catarina, pessoal. Hoje é dia de polícia rodoviária, hein, pessoal. Hoje tamo chique, hein, mano. Hoje tamo de Mercedão, hein, pessoal. Mercedes top, hein, cara. Já vai deixando aquele like, pessoal. Compartilha o vídeo aí. E bora lá pra mais um patrulhamento rodoviário, pessoal. Ó, essa Mercedes foi um veículo confiscado da lavagem de dinheiro do tráfico de drogas, hein, mano. Muito bom, cara, isso aí, né, velho. De ficar usando veículos do crime aí, né. Usar como viatura, né, mano. Isso we é muito have bom, assistance required in the Chilean Mountain State Wilderness. Respond code 2. O que é que tá rolando ali, velho? Parece que é do outro lado da pista aí, velho. Inclusive, pessoal, tem uma viatura dessa de verdade, né? Eu vou estar deixando a foto aí antes do vídeo, né? Ah, mano, parece que é um acidente. Deixa eu ver. Aí, rolou um acidente lá do outro lado, cara. Vou fazer o seguinte. Tá, vamos tentar dar a volta aí, pessoal. Acho que a gente consegue voltar ali. Consegue fazer a volta aqui. Beleza. Tamo chique demais, hein, mano. Até tá bom hoje pra perseguição, hein, velho. Aqui, ó. Chegamos. Foi um acidente aqui, velho. Diminui a velocidade a ver aqui pra não rolar acidente. Beleza. Cuidado aí, Billy. Deixa eu encostar mais a viatura aqui, velho. Beleza. Pronto. Dá pra desviar o trânsito aí, né, velho? Caramba, mano. O cara bateu no fundo do guincho, velho. É bom que já pode levar, né, velho? Ei, seuzinho. Tá bem aí, mano? Cadê o motorista, velho? Eu acho que o motorista já foi socorrido aqui, hein, pessoal. Deixa eu só dar uma olhada aqui, vamos consultar só pra ver o... ver quem é o motorista. Tá, só falou o nome ali, mas eu queria ver a foto, né? Mas enfim, vamos dar uma busca aqui no veículo. Eita, mano, caralho, velho. Um par de granadas, hein? E drogas, ó, mancha de sangue. Caramba, mano, então não foi um simples acidente, né? Enfim, né, velho? Pena que o cara não tá no local, né, velho? Solicitar um guincho novo aqui pra levar, né, velho? Flatbed, assistance required. Na verdade, foi um acidente de trânsito, né? Porém, o motorista aí, né, que provavelmente ou ele fugiu do local, né? Ou foi socorrido. Creio eu que ele fugiu do local, né, pessoal? Já que a gente tava ali, ó, do outro lado ali, debaixo da torre, né? Monitorando o trânsito. Ele se envolveu no acidente que bateu no fundo desse guincho, né? Vamos liberar o caminhoneiro aqui. Ele bateu no fundo desse guincho, como visto a viatura ali, né? Ele vazou, né, velho? O cara tava com coisas ilegais aí no veículo. E aí, camarada, tudo bom, mano? Dá seu documento aí, cara. Vamos consultar aqui o motorista do guincho. Jason Jackson. Copão, puxa o meu golfe aí, por gentileza. Já tá causando um trânsito aqui, né? Porra, mano, é sério, velho? Você com guincho... E com a carteira suspensa é foda, né, mano? Vamos ter que aprender o caminhão, velho.
Já que não dá pra gente dar uma multa aqui, né? Infelizmente não tem como, né? Solicitar um Uber aqui pra ele, um táxi pra ele, vai. Bom, como não tem guincho pro guincho, né? Deixa eu ver se eu consigo. É, vou chamar o seguro aqui pra vir buscar o caminhão, né, velho? Assistance required in Vinewood Hills. Fazer o seguinte, mano. Bota o guincho aqui no acostamento pra gente liberar o trânsito aí, né, velho? O guinchinho é da hora, mano. O giroflex funciona aí. Muito bom, velho. Vamos encostar aqui pra gente liberar o trânsito, né, velho? Vem pra cá, Billy. Deixa eu liberar. Vem, vem que eu vou liberar o trânsito, cara. Cara, é guincho da hora, hein, velho. Aguarda vir o... esses caras aí que vai levar o carro, velho. Enfim, pessoal, vambora, velho. Corre isso resolvido, o trânsito tá grande aqui, velho. E nem é horário de pica ainda, né, manos? Babilão. Bora, cara. Pronto, beleza. Chegou a seguradora aí, vamos nessa, velho. Tá, o parceiro não quer entrar, mano. Pegar outro, vai. Deu algum bug aí, velho. Ah, agora vai os três, né, velho? Agora ele desbuga, né? Tá tranquilo, velho. Vamos os três, então. Bom, pessoal, pegar aqui a contramão só até a gente desviar ali, velho. Que eu quero patrulhar sentido interior hoje, né, velho? Vamos aqui na maciota. Vamos aqui bem pelo cantinho aqui, né, velho? Pra não ter acidente. Beleza, vamos lá. Ô, louco, mano. O que é que houve aqui, cara? Tá, vamos pedir logo o resgate aqui, velho. Deixa eu já diminuir o trânsito aqui. Caramba, mano. Rolou um atropelamento aqui, velho. Ih, mano. Parece que veio a óbito aqui, velho. Tá, fazer o seguinte, mano. Deixa a viatura ali. Vamos preservar esse corpo aqui, né, velho. Caramba, mano. É, velho, horário de pica aqui tá complicado, hein, pessoal. Porra, mano, não para aí não, cara. Ter ambulância do bem na pista, velho. Vai causar mais acidente, velho. Fora o engarrafamento, né, mano? Olha isso, o trânsito aqui tá pesado, velho. Tá, deixa eu botar a viatura aqui, né, pra gente ter... Beleza. Pra gente ter segurança, né? Minha viatura tá apoiando a outra lá. Tá. Oh man, this is horrible. Tá complicado aqui, mano. Muito trânsito, já rolou um acidente ali, né? Aqui a gente já nos deparamos com possivelmente um atropelamento, né? Essas duas mulheres provavelmente elas estavam andando aqui no acostamento, né, mano? Porque não faz sentido, não tem carro, não tem moto aqui, né? É, e deu ruim, mano. Deu óbito aqui no local, velho. 187 was not their lucky number. Infelizmente, né? Assistance required. Acionar o IML aqui. Where's my stash of tequila? Tem que é essa aí, rapaziada. Apoio aí do corpo de bombeiro. Vamos aguardar o IML, né, pessoal? Já chegaram já. Isso, mano. Passa por cima da vítima mesmo, cara. Parabéns pra você. Chegaram aqui, ó. Meu Deus do céu, velho. Tá, peraí, velho.
passar a viatura pro lado de cá, mesmo esquema, mesmo esquema. Beleza, velho. Deixa eu ficar aqui no meio da pista, vai ficar uma faixa só, né? Vou dar mais segurança aqui pros caras trabalharem. Já estão sendo atropelados, né? Pronto, beleza. Tá, falta outra vítima aqui, ó. Ô pessoal, tá curtindo, vai. Não esquece deixando o like, hein? Eu vou estar deixando no cardzinho aí outras patrulhas aí rodoviárias que a gente já fez aqui. KPM de Santa Catarina, hein? Só que hoje a gente tá chique, né, mano? De Mercedão aí. Top. Ah, mano, e o povo é foda, né? O brasileiro sempre reclama de tudo, né, mano? Essas viaturas prendiram, mano. A polícia tem que usar mesmo, cara. As forças de segurança aí. E os caras ficam preocupados com... Ah, manutenção, manutenção é cara, não sei o quê. Quem paga é a gente. Ah, mano, larga de ser besta, cara. Vocês pagam o mesmo jeito aí. E os políticos tá dando só onda com o carro de luxo aí. E quem paga é a gente com os impostos, mano. Os caras é muito otário, velho. É que pra polícia não pode nada, né, mano? Agora pros políticos não fala nada, né? Tem que usar mesmo, cara. Esses carros apreendidos tem que ser usado mesmo, velho. Opa! Carai, mano, tá. Outro atropelamento aqui, velho. Tá osso, hein, pessoal? O que é que tá acontecendo, mano? Deixa eu diminuir a velocidade aqui. Caramba, o que é que tá acontecendo aqui, velho? Tá, vamos acionar o resgate, velho. We've got an ambulance call in Grande Sonora Desert. Bom, eu ia abordar aquele maluco que tava correndo aqui no meio da pista, né, mano? Mas aí eu me deparei com o acidentado aqui no meio da pista, né? A prioridade é ele, né, cara? O que é que tá acontecendo, mano? Já é o segundo acidente aqui que a gente pega. Tá, fazer o seguinte, velho. Vou ter que parar o trânsito aqui completamente, velho. Pera aí. Vou ter que parar o trânsito mesmo aqui, velho. Tem que parar o trânsito mesmo, velho. Fora que para dos dois sentidos, né, mano? Mas de boas, aí. E pelo jeito é óbito aqui, né, pessoal? É. Não tem jeito, né, mano? Vamos logo adiantar aqui. Tá, deixa ele liberar aí e a gente já aciona o IML, cara. Cara, mano, só ocorrência de trânsito hoje, né, mano? Deixa eu ver se eu consigo agora, velho. Beleza, consigo. Tá. Vamos liberar o trânsito. Vamos liberar o trânsito, mas pro pessoal passar devagar, velho. Beleza. Aqui já tá tranquilo já. O pessoal tá desviando, beleza, velho. Ó, minha filha, tira a ambulância aí da pista, velho. Tira a ambulância aí da frente, cara. Bom, aguarda o IML aqui, pessoal. Deve ser feriado, né, mano? Por que tá foda, hein, velho? O trânsito pesado aqui. Vários acidentes, atropelamentos aí, né, mano? Bom, os caras já chegou, velho. Deixa eu tirar a viatura dali. Parar a viatura aqui, tranquilo, beleza. Já tá anoitecendo, né, mano? Tá, vou liberar o trânsito aqui. Vambora, Billy. Vamos. Beleza, mano.
Vamos lá, seguir nossa ronda aí, pessoal. Deu trabalho aqui, velho. Vamos pra cá que deve estar mais tranquilo, né, velho? Ali é a entrada de Los Santos, né, mano? Deve ser feriado mesmo, velho. Muito trânsito ali, rolou muito acidente, né? Mas é isso aí, pessoal. Trabalho de polícia rodoviária, né, mano? Infelizmente, acho que hoje não vai rolar alguma perseguição, né? Hoje que a gente tá de Mercedão, né? Mas faz parte, né? Dispatch to all SWAT units. We have an assault with a deadly weapon. All units respond. Code 99, emergency. No. Bom, vamos lá seguir nossa ronda aí, pessoal. Vamos sentir interior. Sair um pouco de perto de Los Santos, né, meu? Tava complicado ali. We have a serious NVA. Ah, deram QTA, velho. Putz, essa ocorrência era massa, velho, pra gente fazer aqui, ó. Ocorrência de polícia rodoviária, velho. Era pra gente ir contendo o trânsito aqui, né, velho? Até chegar no local do acidente aí, né? Deram QTA, beleza, velho. Dispatch to any available central unit. Citizens report a kidnapping. Units respond code 3. In, Sandy Shores. Do nada deu uma tempestade de areia aqui, velho. Uma neblina. Adam 4, copy. Putz, aí é que vai ter acidente mesmo, cara. Citizens report. All units respond. Code 99, emergency. Bom, pessoal, tá curtindo? Não esquece de deixar o likezão aí. É, pelo menos, né? O pessoal tá dirigindo devagar, né? Com essa neblina aí. Ainda bem, né? Opa, tem um carro aqui no acostamento aí. Qual foi? Qual foi? Citizens report a deadly weapon. Putz, mano, abandonaram o carro aqui. Será que deu pane mecânica, velho? Dá uma consultada aqui no veículo. E já chegou outra ocorrência, pessoal. Parece que encontraram uma arma de fogo aí na rua. 80 Young Victor Ida 190. A traffic violation. Approach with caution. Beleza, cara. O veículo vai ser guinchado aí, né, mano? Provavelmente o veículo deu uma pane aí, né, velho? Os caras abandonaram o carro. Não sei se foi pra procurar ajuda ou se foi porque tá com o documento vencido, né, velho? Medidas administrativas aí. Bom, pessoal, vamos aguardar o guincho aí e a gente vai deslocar pra outra ocorrência aí, cara. É logo aqui na frente. Parece que encontraram uma arma aí na beira da estrada. Bom, vamos lá, velho. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Espero que vocês curtirem aí. Deixa aquele likezão até o próximo vídeo. Valeu, falou. Code 4.
citizens report a deadly weapon.